O Partido Popular Socialista, o PPS, realizou em União da Vitória um encontro do tradicional projeto Pé na Estrada. O evento reuniu autoridades locais e regionais e contou com a presença da deputada estadual Cristina Silvestre, do deputado federal e presidente do PPS do Paraná, Rubens Bueno, e do prefeito de Guarapuava, César Silvestre Filho, além do prefeito Santim Roveda. O encontro, que teve a coordenação das mulheres do PPS de União da Vitória, aconteceu na Fundação de Cultura e faz parte da rotina anual de ação partidária que busca levar aos municípios as diretrizes nacionais do PPS, que neste ano apresenta a candidatura própria ao governo do estado em 2018. O projeto Pé na Estrada existe há muitos anos, não é? De dois em dois anos nós repetimos o projeto nos anos ímpares e rodamos as regiões do Paraná para discutir a conjuntura, para debater sobre as questões importantes dos projetos que nós temos. E com isto, ter candidato a governador em 2018. Então o PPS já tem dois nomes colocados, Marcelo Rangel de Ponta Grossa e César Filho de Guarapuava. E até o final do ano, com as primárias que faremos internamente, vamos decidir qual será o candidato a governador pelo partido. Então esse é o objetivo, estamos aqui, chamamos a atenção da região para os congressos municipais que ajudem nesse momento a trazer novos filiados e que ajudem a apoiar o projeto do PPS para 2018. E um dos nomes para concorrer ao governo em 2018 estava presente no evento. César Silvestre Filho, prefeito de Guarapuava, acredita que o partido deve apresentar essa inovação com a visão municipalista. O PPS não mais ficar refém dos nomes de sempre. E eu acredito que é esse o anseio, a gente tem percebido, do Paraná e da política do Brasil, de se renovar com a apresentação de novas propostas, de novos nomes. E eu me coloquei à disposição do partido, o partido tem endossado essa proposta, é um desafio enorme, eu tenho consciência disso, mas eu tenho levado esse desafio com muita seriedade. Temos uma gestão municipal em Guarapuava bem sucedida, concluí meu mandato, fui reeleito com a maior votação entre os 10 maiores municípios do Paraná, com a maior aprovação de fim de mandato, com quase 80% de aprovação. Eu quero levar essa experiência e esse entusiasmo para ajudar na construção de um debate novo para o Paraná, com propostas ousadas, corajosas, que enfrentem realmente os problemas que o Paraná tem para enfrentar. Que se quebre aquele monopólio da política de sempre da capital, mas que tenha, como sobretudo, uma base de um prefeito que hoje empresta sua experiência com uma proposta de governo, com a alma do interior e com a alma do municipalismo. E é essa proposta que eu coloco hoje, uma pré-candidatura à disposição do PPS do Paraná. A deputada Cristina Silvestre falou da satisfação em estar em União da Vitória. A deputada não veio apenas participar do encontro, mas também trazer recursos para a PAI de União da Vitória e para a saúde do município. É uma satisfação estar aqui no União da Vitória e quero conversar para vocês que é um município que muito querido, muito simpático. Fomos muito bem recebidas aqui pelo prefeito Santim, pelo secretário, pelos vereadores. Então me senti muito em casa. E a satisfação de ter ido na PAI, uma PAI que é um exemplo, pela organização, pela competência da direção, fiquei encantado com a organização e a satisfação de ter contribuído com a PAI aqui de União da Vitória com um parque adaptado para as crianças. Também um pedido da secretária de saúde, da Paula, um equipamento para a saúde, um ultrassom com Doppler para gestantes. Então, para mim é uma satisfação estar aqui, também trouxe emenda para os outros municípios da região. E estamos iniciando o Pé na Estrada aqui por União da Vitória e espero que seja um sucesso. E é dessa maneira que o PPS trabalha, vindo até os municípios, ouvindo as reivindicações e continuando essa nossa caminhada. A deputada reforçou que a mulher deve estar mais presente na política e pediu essa participação de todas. Mulheres precisam participar mais da política. Nós precisamos dividir, não separar homem de mulher, mas vamos andar juntos. A mulher tem uma sensibilidade maior para certos assuntos. Então nós precisamos andar ao lado dos homens em busca de projetos, em busca de equilíbrio, sempre procurando o melhor para nossos municípios, para o nosso estado e fazendo uma nova política.